veículo mais vendido na história da indústria automobilística mundial chega à 11ª geração no mercado brasileiro. O novo Corolla 2015 estabelece um novo patamar no segmento de sedãs médios no país. O modelo, que traz o conhecido padrão Toyota de qualidade, durabilidade e confiabilidade, agora reúne design premium, alto desempenho com